Ei, gente! Ó, fãs da Cláudia Neto, primeiro a entrar! Ana Gonçalves, DPA, meus amores! Que bom tê-los todos aqui nesse papo com a minha querida e talentosa Cláudia Neto. Vai ser muito bom! Muito feliz por vocês estarem aqui. Deixa eu organizar as coisas por aqui. E Cláudia Neto entrou! Mais um minuto, Cláudia. Vamos lá. Chamando Cláudia Neto. Cláudia Neto! Ei, tá me ouvindo? Depois, eu estou te ouvindo muito bem. Tá? Você me ouve bem? Eu ouço ótimamente. Eu tenho que usar Fone. meu fone porque a minha gata odeia o som saindo ou de computador ou do celular. Aí ela começa a me morder. Entendeu? Aí é um desespero, então eu prefiro usar fone. Eu estou aprendendo a lidar com gatos, né? Eu adotei duas. Ah, mas não é uma coisa de fofo? Uma coisa, A é gente uma coisa. aprende com gato, eles são incríveis. Eu sinto Incríveis. falta daquela carência que o cachorro tem, né? Mas elas são divertidíssimas. É, mas o gato educa a gente. A gente É. entender que. O gato educa, porque a gente tem que entender que tem que amar dando espaço ao outro. Eu estou Exatamente. aprendendo demais com essa gata aqui que apareceu na minha vida. Essa foi a melhor tradução de amor de gato. Não é? A gente vai aprendendo. Muito, muito. Olha, eu estou balançando um pouco porque eu estava organizando umas coisinhas aqui. Estou muito desfocado, hein? Não, estou muito longe. Não, né? Não, tá bom. Bom, né? Esse suporte, o meu outro suporte quebrou, então eu estou com um novo e eu estou me adaptando a ele. Sabe aquelas pessoas que não sabem lidar com internet, com computador? Sou eu Tipo com eu, né? Tipo eu. Agora, minha maior vergonha de fazer essa live com você, um grande maquiador que você é uma pessoa totalmente estragada, né? Na quarentena. tá super estragado. Totalmente. Eu estou Eu estragado assim. não é, olha isso aqui, sem corte. Amor, eu estou Oh. parecendo um ogro. Você não está entendendo. Unha por fazer, pé por fazer. E eu estou na praia, né? Eu desci para a Praia Grande, que minha mãe mora aqui, eu É? estou aqui. E aqui não tem como você ficar de sapato, arrumadinho o tempo todo. Então, estou de chinelo o dia inteiro, bermuda o dia Claro. inteiro. Claro. Esquece, né? Esquece. O que Pois você tem é. feito nessa quarentena maluca? Bom, estou fazendo uma faculdade. Então, isso é uma loucura, uma coisa nova na minha vida. Eu comecei. Existe um curso para profissionais de artes cênicas na CAU, aqui no Olha. Rio. E é para profissional. Então, são aulas bem diferentes, né? Porque meus colegas de classe é o Bruce Golesky, é a Heloísa Périssé, é a Luciana Braga, enfim, e aí é incrível, né? Porque você bate a bola aqui, né? Claro que também tem os jovens, o que não deixa de ser incrível, né? Porque a gente tem que sempre aprender e aquela coisa daquele sonho, aquela vivacidade que a gente já teve, né? Já teve. Então a gente assimila de novo. Eles trazem a gente, é muito louco. Você fala, não, É? eu tenho que acelerar, não é eles que têm que voltar para trás, sou eu que tenho que andar para frente, né? Claro, claro. E como eu não tinha curso superior, por conta de. Enfim, eu comecei a fazer minha vida muito cedo no palco, Eu muito super te cedo, entendo, eu entendo também. me formei por lá e nunca, trabalhando muito, nunca. Enfim, fiz muitos cursos, até fora. Mas não tinha o curso superior. Aí eu resolvi fazer agora, ano passado, porque em um semestre e meio você se forma, né, sendo profissional. E
Eu comecei ano passado, no semestre, porque eu não estava gravando o DPA, a gente estava de férias do DPA. E só estava fazendo a peça, ensaiando a peça. Então, deu uma parte eu consegui fazer a faculdade, e aí, quando deu uma parada, dava para eu fazer tranquilamente, de dia e tal. Bom, e eu queria fazer também, porque eu faço roteiros, né? Eu sou roteirista também, e eu estava querendo bolsa para fora, para Cuba, e fazer alguma pós em roteiro de cinema. Então, para isso, eu precisava ter o terceiro grau. E resolvi me formar em artes cênicas. Essa informação de você roteirista é muito nova para mim, porque eu te conheço como atriz, eu te conheci num espetáculo que eu amo, que eu só assisti Qual? 8 vezes em Nova York, que é a Avenida Q, ou Avenida Q, A e japonesa. amo aquele espetáculo, ele está entre os meus 5 melhores espetáculos que eu É gosto, muito assim. bom, muito bom. Adorava fazer. E aí eu fui conhecer você, a tua história como atriz e tudo mais, mas nunca soube de você roteirista. O que que você fez em roteiro? Já tem coisas que a gente pode saber que aí registrado? Não, é um caminho novo. É um caminho novo, mas assim, eu sempre escrevi minha vida inteira. Então, nos meus grupos amadores de esquetes que a gente fazia, eu escrevia muita coisa. Colaborei muito com muita coisa também, num espetáculo que eu e o Cláudio Botelho fizemos, Na Bagunça do Teu Coração, que o texto foi do João Máximo, do Luiz Fernando Viana, mas Bibi Ferreira, que dirigiu, também se metia. Então, muitas coisas dos meus personagens eu que escrevi. Sabe, mas tudo muito de uma forma, nada. Ah, eu sou roteirista. Nada é obrigatório, né? É, não era. E aí aconteceu que eu fiz uma. O Jaime Monjardim, quando foi assistir Judy Garland, ele me chamou para fazer Maísa no palco. Né? A mãe. Até hoje não saiu, mas vai sair. E aí. Vai e volta, eu fiz a novela dele, Flor do Caribe. Aí teve uma hora que eu comecei a estudar como atriz, Maísa, da biografia dela, etc. E aí eu comecei a escrever para mim primeiro, como atriz, um exercício meu. Dali, só que eu comecei a escrever na estrutura de um musical. Porque como eu fiz muito, e fora isso, um ator, O nosso universo, claro. a nossa base, né? Inevitavelmente. Muito. Um ator tem familiaridade com textos, porque você lê textos o tempo todo. Aí, Sim. se você tem também essa coisa. Tem gente que não consegue escrever de jeito nenhum. Como eu consigo e tenho uma base de escrever muitos anos, eu comecei fazendo uma estrutura de musical sem pretensão nenhuma de fazer, de escrever o musical. Eu fiz uma parte do primeiro ato e entreguei para o Jaime assim: olha. Tá aqui, é o pontapé inicial, vamos embora, entrega para alguém. Aí, enfim, resumindo, ele adorou meu texto. Eu entrei na casa dele, peguei vários diários de Maísa, que nem ele leu. Eu entrei na alma dessa mulher, que foi assim, uma loucura. E acabei escrevendo a peça inteira. E tivemos um problema, porque eu escolhi um produtor. Errado, muito errado, Sei bem como é isso. e daí de São Paulo, e queria até falar, não, não vou falar, não, também Não dá atrair, ibope. podia Não, não detonar dá ibope. ele aí, mas enfim, e acabou que o projeto não saiu porque ele fraudou uma assinatura e a gente perdeu tudo, tá? Puta merda. E aí a gente deu um tempo nisso, e agora realmente com o Brasil, não na quarentena, mas com o Brasil do jeito que tá, é Vai ficar muito impossível você montar uma coisa gigantesca. Né? difícil. Não temos mais dinheiro para isso. Então a coisa ficou no pause e eu estou reescrevendo até para um monólogo, talvez, porque o Jaime falou: ó, já fiz a minissérie, vai fundo, faz o monólogo que você for. Isso ainda está aqui embrionário para acontecer. Tudo Só pode que acontecer. através de Maísa, ele me convidou para fazer um roteiro de um filme longa-metragem para ele. Que maravilhoso. E que ele já filmou. Então, isso foi uma loucura, porque eu caí de paraquedas já, que é o sonho de qualquer roteirista, já fazer um longa com dinheiro, né? E ser filmado. Claro. E, claro, eu escrevi com ele, porque não ele escrevendo, mas
O argumento era dele, o desejo era dele, a história era dele, e ele me pedia coisas, sabe, o tempo todo, inclusive de que eu já tinha feito, e ele me pedia, não, vamos colocar isso, aí eu tinha que subir lá em cima para modificar toda a personalidade, para voltar lá. Olha, foi uma Porque não é só trocar uma escola. vírgula, né? Não é só trocar uma vírgula. Não, de É jeito muito nenhum. louco. Cláudia, eu preciso só dar um parênteses aqui, porque tem muita gente falando: eu te amo, te adoro, te quero, te desejo, acho que você é maravilhosa, arrasando nas lives. Oi, E temos uma Giovana. personalidade incrível: Beto Carramanhos está presente. Que Beto! perfeito, Beto, te amo. Giovana. Maravilhosa. Olha, então, Japanesa foi criação de Beto Carramanhos. Eu sei, mas é que A viu de gato, culpa não dele era tava. culpa dele. Era culpa dele na Japanesa de ninguém me reconhecer. Eu acabava a peça, saía. Eu lembro direitinho no Rio, Gilberto Braga estava lá. Eu saí, ele falou assim: Cláudio, você gostou da peça? Legal, né? Falei, quem você preferiu, Gilberto? Ah, quem é aquela japonesa? Eu! Era Mas, assim. cara, olha, eu tenho que defender o Beto, porque assim. A melhor coisa do nosso trabalho é alguém falar assim: quem é aquela atriz? Quem é aquela Não é? pessoa? Fica irreconhecível e verdadeiro, não é um caricaturado, era muito verdadeiro. Por mais que era uma comédia e coisas de bonecos e Claro. tudo mais, era muito real. Era muito real. E Eu sou fã fora do Beto Carramanhos, diga-se de passagem. nossa ajude, né, Beato? Não, Oh. Judy Garland, eu não assisti Judy Garland, né? Mas eu vi as fotos e assim é impressionante. É. Impressionante. O trabalho do Beto, assim, é um crime não ter sido indicado a nenhum prêmio de maquiagem, porque Ah, era bom. impressionante. É porque ainda não existia, né, prêmio de maquiagem. Até Aliás, é tinha uma o grande prêmio injustiça. Azul e tal, alguns Ah, outros mas aí é mais paralelos, para moda, teatro não é para musical teatro. mesmo. Felizmente, muitos prêmios de teatro musical têm colocado a categoria de visagismo ou de caracterização. Agora, em Há de 2012, não. uns 4, 2000 5 e... anos para cá. É, Quando foi Judy Beto, fala Garland? aí. Judy estreou em 2011. Ah, é, não tinha. Não tinha. Não tinha. Tinha o Avon só, que foi quando eu ganhei o prêmio Avon. Mas não era de teatro, né? Não, o Prêmio Avon tem várias categorias no Prêmio Avon. O Prêmio Avon ele premia categoria de artes cênicas, audiovisual, moda, passarela. Ele tem várias, é só É. para maquiadores. É bem legal. Um Sim. prêmio. Eu acho que até o Beto já ganhou, se eu não estiver enganado. Me corrige, Beto. Mas eu acho que ele já ganhou esse prêmio. Enfim. E ele acabou de falar aqui que vai voltar, né? Vai Tem previsão. voltar. Essa loucura é meio difícil, mas tem planos para quando e onde? Era para setembro desse ano. Agora não sei quando, né? Setembro, se bobear, a gente está dentro de casa ainda. Estamos aí em setembro, é. Mas assim, o que aconteceu? A gente não conseguiu levar adiante o Jude por muito tempo, porque teve um problema de produção, enfim, e acabou que Jude, infelizmente, terminou. A gente não conseguiu nem levar para São Paulo. A gente só fez Rio e Curitiba no Festival de Teatro de Curitiba. E aí, bom, ficou esse vazio em todos nós, não só em mim, mas acredito que no Cláudio, com Cláudio Charles também. E aí, agora com o Peter Quilter, o autor, deu os direitos para o filme Hollywood, da vida da Judy, onde teve a Renée foi indicada e ganhou todos os prêmios, né, do cinema esse ano. Então, o Peter Quilter começou a mandar mensagens para mim, para o Cláudio, para o Chá, falando: vamos remontar, vamos remontar, vamos remontar. Judy is alive. Vamos embora. E aí, a gente resolveu fazer mesmo. Estava na hora, porque afinal de contas, agora as pessoas saberiam quem era Judy Garland, né? E a Tá gente preso na poderia cabeça das fazer pessoas. primeiro na Zona Sul, porque a gente fez em São Conrado, e levar para São Paulo, né? Só que, então, a gente estava investindo nisso, já estava com texto, voltei a estudar, já estava revendo tudo. Que claro que muda, né? Por mais que eu tenha feito Judy, claro que agora a Cláudia, mais velha, depois de tanto tempo, vai fazer diferente, né? Tem outro É peso, isso. né? O Beto fez uma pergunta aqui que era exatamente o que eu estava pensando, que Judy Garland é uma personagem e uma personalidade que exige muito, né, do ator, porque ela é muito tensa, eu acho,
E ele pergunta qual o personagem que te exigiu mais. E eu vou complementar. Além do personagem que te exigiu mais, qual exigiu mais de você a paciência com a maquiagem? Paciência com maquiagem eu sempre tive, né, Beato? Sempre tive. E qual o personagem que te exigiu mais? Júdia. Júlia. Certeza absoluta. Júdia, eu saí arrasada de cena. Olha, quando eu comecei primeiro, todo o processo de Judy Garland, por mais que eu já tinha esse universo da Judy em mim, que eu sempre adorei, e já tinha feito um show com Cláudio Botelho, Fred e Judy, que ele cantava Fred Astaire e eu Judy Garland. Eu já Legal. tinha essa intimidade com a Judy, mas não fazê-la. E é uma peça muito densa, muito, onde você não pode ter técnica, é rasgar coração e se jogar literalmente. Não Muito tem literal, essa. né? É todo dia, assim. E é, quando estava ensaiando, o processo foi bem assim, não difícil, mas foi pesado assim. Eu não falo nada difícil, mas deu trabalho, sabe? Foi suar muito. Porque eu cantava pra cacete. O Cláudio era o diretor, ele sabe tudo de Judy Garland, tudo. É a vida dele, é Judy. Que legal. E aí, eu cantando, a gente começou primeiro com o ensaio musical. E eu cantando, assim, fazendo belting dela, vibrato. Aí o Cláudio falava assim: agora vamos fazer Judy? Porra! E eu assim, suava. E eu ia de novo, ele, ainda tá Cláudia. Que E legal. então, tudo foi arrancado de mim, inclusive em cena. No primeiro ensaio que eu passei, o primeiro ato inteiro, eu caí no chão e falei, não vou conseguir. Preciso de oxigênio, não vou conseguir fazer essa peça. Porque o final do primeiro ato é, rasga tudo. E ainda por cima o canto no final de Man That Got Away com... E, mas aí foi, claro, né? É, fizemos isso. Agora, eu vou te falar. No final do primeiro ato, a Elma, nossa camareira, eu terminava o ato sentada numa mesinha, chorando, a cortina fechava. Quando fechava, a Elma vinha me buscar. Vinha me buscar. Força Me alguma. segurando para levar para o camarim. Aliás, Beto sabe imitar isso direitinho. Aliás, Olha. Beto sabe me imitar muito bem. Não, O Beto calor, porque não Carreiro é um pode ter ator. ar-condicionado no camarim enquanto ele maquia. Ele fica louco. É, eu entendo ele, eu entendo ele. Não Eu, é? inevitável, eu vou ter que fazer um salto de tempo de Judy Garland para o momento atual, porque Leocádia é um fenômeno. E o tanto de pessoas aqui, essa juventude tem que assistir Judy Garland, para saber Criança? quem é essa Ai, mulher. criança. E assim, Criança. o que é esse fenômeno DPA na sua vida? É, tem muita criança aí? Na minha, nenhuma. Aqui na live. Na nossa live? É. Na Nossa tua, é live, ótimo. muitas. Entrar Então, aqui. quero mandar Bruna, beijo para Adriana, os fala um fãs. pouquinho. É, nossa, muita gente pediu para falar do DPA. E é um Tá, fenômeno, né? vamos Porque lá. além da série, tem o filme e o espetáculo. Também. Eu já fiz dois. O que aconteceu? DPA é um fenômeno há muitos anos, né? Para você ver, estamos. É, no ar com a 12ª temporada. Oi? Uau! Só que eu entrei no final da décima temporada por um problema da atriz que fazia, que teve que sair do programa. Eu fui convidada para fazer O mesmo e papel, não? o mesmo Ou papel, a o mesmo Leocádia. papel? Isso já é uma grande responsabilidade, você, de uma Leocádia tão linda que a Sim. Tamara Taxman fazia, e de repente eu entrar com a mesma personagem. E Ah, eles tem gente falando fizeram. assim, não sou criança, mas eu assisto Que DPA. bom. Ah, e tem muito pai e mãe também. Sabe por Claro. quê? O DPA é muito bom. É, eu nunca vi. O Eu tenho que confessar que eu texto. nunca vi. Então assista, porque você vai se surpreender. Liga no Now, no Gloob, no Globoplay tem, que a Gloob é Globo, e você assiste a 12ª temporada. É muito bom. Eu Eu tenho um assisti. prazer. Outro dia eu estava falando com a Flávia Lins e Silva, que é a autora, e eu estava falando para ela, Flávia, eu, para mim é um respeito como atriz poder falar seu texto. É uma delícia, porque é muito bom.
É muito bom. É engraçado. Eu pego uma Leocádia diva e comédia, tá? Eu sou uma bruxa, uma feiticeira, Que uma delícia. vilã. Eu sou a vilã. Mas eu faço uma vilã carismática, né? Que na verdade eu faço ela mais uma das crianças ali. Quando ela confisca os brinquedos das crianças, é tipo a dona da bola. Ah, não, eu não vai me deixar brincar, então a bola é minha, eu tiro, sabe? Eu encaro ela um pouco infantil, sem ser, claro, infantil, óbvio. E Até porque estão pego. falando com o público, né? Então tem que ter uma simpatia ali para eles, né? Ah, claro, né? Tudo é o carisma, né? Né? Nós somos nós atores, né? Somos a liderança carismática, né? Que já falava Weber. Eu vi, dizer que eu nunca vi nada, eu vi um trechinho que tem um fã-clube seu, fãs da Cláudia Neto, que Sim. postou um vídeo seu com a Sueli Franco, que eu amo de paixão. Um E vídeo? ótima cena, mas foi só um trechinho, enfim. Mas eu vou assistir. E eu fiquei impressionado com o filme. Mas é muito bom. O filme DPA2, que está sempre passando no Telecine, que já está no Telecine, é ótimo. A gente foi para a Itália fazer, sabe? Como é que você lida com essa nova, essa no, esse novo público? Porque eles são muito mais calientes, né? Eles têm uma Criança. euforia muito maior. Como é que você lida com essa nova fase agora, quase Xuxa, desse povo? Assim, é uma coisa diferente para mim, né? Eu sempre fui uma mulher de teatro, de musical, de novelas. No DPA, eu comecei a ganhar seguidores, muitos seguidores que são crianças, da idade da minha sobrinha neta. Então, todo o meu comportamento, seja nas redes sociais, eu tenho que entender que eu estou sendo vista por essas crianças, Você né? mudou a sua maneira de agir Sim. nas Por redes mais que às sociais. vezes eu coloque minha posição política, quando está muito absurdo, eu não aguento, por mais isso, que sempre gera, mesmo com criança, gera, enfim. O que está acontecendo por aí mesmo, né? E eu comecei a ter um outro comportamento mesmo, educativo, inclusive, né? E essa coisa de fã criança é a melhor coisa do mundo, sabe por quê? É puro amor. É puro amor que a gente recebe. Que Essa legal. coisa de novela ou de fã para tirar selfie é diferente de um DPA. Quando uma criança chega perto para me pedir um beijo, um abraço, ou tirar uma foto comigo, é tanto amor que eu recebo, tanto amor, que eu só dou meu amor o tempo todo. O tempo Que legal. todo. E você vê isso, esse retorno, fazendo um programa para crianças, de uma energia tão, tão pura, tão do bem, tão positiva. Então, se eu falo para qualquer pessoa, um colega meu, abre um sorriso aqui, que ai, minha neta ama, minha filha ama. Então, do adulto você já recebe um carinho porque é transportado para o filho, Que legal. sabe? Então, essa energia que eu recebo é essa energia que eu dou, mas dou naturalmente, porque é o que vem e volta, né? Assim, Eu estou então. impressionado aqui com o número de pessoas que estão entrando e mandando oi, beijos, amando, me nota, fala comigo. Gente, é muita gente entrando, Beijo. não tem noção. Lacerda, Lala Soares, Alex Figura, Central 51, fãs da Cláudia Neto, Sheila Fernandes, Clara Monteiro, é muita gente. Vocês estão todos sendo notados. E uma coisa importante de falar é, essa live, quando terminar, infelizmente hoje a gente não está transmitindo ao vivo pelo YouTube e pelo Facebook, só pelo Instagram. Mas ela vai estar disponível no canal Papo de Camarim no YouTube. Então, Vamos lá, sigam no gente. Papo de Camarim, não só aqui no Instagram, mas no YouTube também, porque eu vou disponibilizar essa live lá. Olha, eu quero dar um beijo para todos esses fãs, criancinhas, mães Ou não. das crianças que estão aí. Eu quero dizer que a gente vai estrear a 13ª temporada, sim, esse ano, talvez a Perguntaram isso aqui, vai 14ª. ter uma terceira?
A gente já gravou a 13ª e a 14ª. A gente está gravando a Não. 15ª. Mentira. E a Se fosse gente que nem teve. nos Estados Unidos, né, Cláudia, que depois da sétima você passa a ganhar direitos autorais Opa! do programa. Não, meu bem. Até eu tô em joguinho, Leocádia, minha cara, não ganha nada. A gente não ganha. Né? Ah, Deus Mas salve a enfim, América. mas a gente viu. A gente está esperando essa quarentena para saber as coisas, porque em junho ia, ou não sei se vai, estrear o filme DPA 3. Uau! Então, a temporada 13 só poderia ir ao ar depois do filme, porque o filme, o detetive Capa Amarela, o Bento, está no filme. E na 15ª entra um novo Capa Amarela. Então a gente não pode estrear antes do filme a 13ª, entendeu? Viu? Essa Tô dando parte do spoiler para vocês. série, cinema, é administrar esses personagens, né? Porque eles têm vida própria, né? Olha, eu vou dizer o seguinte, eu tô tão feliz fazendo DPA. Eu amo tanto a Leocádia, porque ela é completamente minha. Que legal. Então, chega um momento que você é dono do personagem. Quando o texto vem, você já sabe o que fazer. E aí, você já sabendo, você faz melhor, porque você cria mais, entendeu? Ô, E Cláudia, deixa você eu fazer vai uma tendo uma pergunta. familiaridade com aquilo. Fala. Puxando para o meu lado. Para quem não Fala. sabe, meu nome é Anderson Bueno, eu sou visagista, sou maquiador, assino muitos espetáculos e o Papo de Camarim tem essa característica de falar com os atores, artistas e mostrar um pouco dessa vida louca atrás nos bastidores. A minha pergunta é: quem assina o visagismo do DPA? Tem um caracterizador específico? Tem Quem é? um grande amor da minha vida, virou Porque meu a gente tem que dar amigo. crédito. Sim, o nome dele é Cid Lira. Ele é espetacular. Ele Cid me Lira, deixa. Cid eu Lira conheço. é um grande visagista. É, ele me deixa muito bonita como Leocádia. Eu amo o trabalho dele. Eu arrasto ele sempre que eu puder para qualquer coisa que eu faça. E ele é incrível, porque como a gente fala de magia, tem muito efeito. Tem muito efeito especial, entendeu? Sim. E tem muitos bruxos que chegam lá que você tem que. É incrível o trabalho dele, que ele tem que fazer, sabe? E junto com a Carol Lee, que é a figurinista. Gente, olha, você tem que ver, porque é de uma qualidade Ah, eu quero assistir. absurda, Eu quero assistir. absurda. E o DPA no cinema é um Harry Potter. Que É legal. total, porque tem a magia, tem os filmes seguidos, né? Os detetives, eles convivem com essa magia, tem o núcleo da magia, dos feiticeiros, do mago, da Leocádia, a bruxa, a vó Berta, que é a Sueli Franco, que fica presa dentro de um quadro, Claro, é. Eu contraceno com um quadro azul, né? Não, Isso ele eu também, com falo, a gente, câmera. É é muito muito tempo de palma para engraçado. falar por nada, né? Que é. É muito tempo de palma você falar por nada, né? Porque isso está Não. acontecendo com ninguém, né? Não, mas assim, existe uma energia que a gente bate uma bola e ela não tá ali, né? Na verdade, eu tô acabando com o sonho das crianças que estão vendo, falando sobre esse tipo de coisa. Não, a vó Ah, Berta tá no quadro, sim. Não, eu crianças, é o fico seguinte, aqui impressionado. vocês estão vendo a live da Cláudia Neto, que faz a Leocádia, tá? Não é a É, Leocádia. não Eu é a faço. Leocádia. Ô, Cláudia, e a gente fez um projeto tempos atrás, você e Cláudia Ohana, onde vocês faziam um show muito legal, pop Sim. rock e enfim, tudo Rock aquilo que a and gente jazz. é rock Rock and and jazz. jazz. Por que que eu falei pop rock? Tô louco. Ah, tudo É, bem. e no more show, não teremos mais Cláudia Neto cantora apenas. Olha, Cláudia Neto, cantora, sempre existiu, né? Inclusive no DPA, quando eu entrei, de cara eles falaram: a gente vai te aproveitar, a cantora que você é. Legal. Então, na 13ª, a Leocádia canta muito, porque existe uma cantina que vai ser criada e Olha o ela é a spoiler, dona da olha o cantina e spoiler. ela é louca e vai fazer show sempre. Então, eu vou cantar muito. Na Que 13ª e legal. na 14ª.
Mas assim, é, atualmente eu não estou com tempo para isso, entendeu? Eu tive muito essa história de eu cantar junto com o Cláudio Botelho, na nossa dupla que a gente teve, de 12, 13 anos juntos como dupla. Então a gente fazia shows, mas sempre com o intuito de fazer o teatro musical. Mas fizemos muitos shows. Eu já fiz meu Mulheres de Musical, meu show solo, mas sempre com a pegada da atriz de musical. É Sempre. muito difícil separar uma coisa da outra, né? Não, não tem como, né? É, se você for olhar as americanas, se você for assistir um show da Patti LuPone, ela vai ser a Eu Patti já LuPone. vi o show da Pet Lupon, tá, meu bem? Eu também. Naquele clube ali na Broadway, Clube 54, pode ser, é isso? 58? Que você desce Teatro. um. Eu vi Ah, num eu vi teatro. num café, olhos nos olhos, até cuspiu em mim. É um que ela tá com aquele couro daqueles homens Não, era uma coisa negros. bem despretensiosa. Tinha uma banda, claro, bem jazzístico, assim. Ela fez algumas canções de musicais. Um show de 45 minutos. Coisa É. pequena, nada Mas demais. enfim, se você for olhar, é, a Patti LuPone, a Bernadette Peters, sabe, é, e várias outras, você vê uma Liza Minnelli, vamos lá para trás, é uma atriz aqui, é um intérprete aqui, tem uma maneira de cantar, entendeu? É, assim, eu e a Cláudia ali, voltando ao rock and jazz, a gente tinha feito Vamp juntas, e a Cláudia falava, vamos fazer um show logo depois de Vamp, vamos pegar isso, e falava, mas Cláudia, o que que a gente vai cantar, nós duas? E a Cláudia no Vamp cantava, né? É, Eu ela era adoro roqueira, a cantar, Natasha, né? né? É. Eu falei, cara, eu tô acostumada com jazz, você com rock, vamos fazer rock and jazz, então. E a gente fez no intuito muito nosso, sabe? É, de continuar com aquele nosso camarim gostoso, com a nossa amizade. É, foi assim, poxa, não vamos acabar aqui esse camarim, vamos jogar no palco esse camarim, sabe? Então foi um momento muito despretensioso de duas amigas estarem em cena juntas cantando. Então eu não sei se isso vai voltar, pode ser que sim, mas a vida faz assim, né? Eu estou em tantas coisas fazendo, agora estou dentro de casa, mas assim, Você está produtiva, eu você foi gravava. estudar, você está fazendo tanta coisa, escrevendo, você Faculdade. está super produtiva. Estou fazendo faculdade. Que eu falei, né? E eu me formo agora. Porque eu ia me Eu fico formar só em ouvindo você, dezembro. Já vou me formar agora, em julho. Oi? eu preciso voltar a estudar. Eu preciso voltar a estudar, mas eu tenho uma preguiça. Confesso que eu tenho uma preguiça. Bom, eu Eu gosto de leio estudar. muito, eu assisto às coisas, eu me informo. Eu tento não ser um ignorante, mas eu precisaria me formar principalmente, porque se eu for preso, eu vou junto com todo mundo, né? Não ganho certo. Mas se for condenado, não adianta. Mas Apesar de assim. ter um em faculdade, mal tinha diploma e ficaram separados, né? Então, aí. Pois é. Mas assim, eu sempre gostei muito de ler. Eu leio muito. E desde sempre. Uma coisa da minha mãe, enfim. E a faculdade realmente eu resolvi fazer para me formar rápido. E sabendo que era um curso para profissionais. Só que eu me envolvi de uma tal forma, uma bagagem acadêmica tão incrível, e como eu estou escrevendo, porque voltando um pouquinho lá, depois que eu fiz esse filme para o Jaime, que ele filmou e vai lançar, o que que eu fui? Eu fui correr atrás, eu entrei para a roteiraria, eu comecei a fazer cursos de roteiro. Porque tudo que foi na minha intuição, eu comecei a aprender. De verdade, com Zé Carvalho na roteiraria, que eu indico para quem quiser fazer roteiro. E é muito legal isso, porque você passa a entender todo o processo também, né? Até quando você está num projeto que você não é roteirista, você só está de Oh. atriz, mas você consegue interpretar melhor aquele roteiro, porque você sabe o que o cara está pensando ali, né? Eu estou Não, doido em e falar isso. tudo, e serve como ator também. Por exemplo, eu assisto um filme, eu Já percebo desenho o todo o negócio. arco disso, o que que dá certo e o que que não dá. Porque existe uma matemática, sabe? Isso é incrível. E para mim,
né? Ó, Para a escrever. Lígia Bueno falou uma coisa aqui, ela falou assim, ah, eu Quem? preciso voltar, a Lígia Bueno, eu preciso voltar, não é minha prima, ela falou, preciso voltar a estudar, mas não tenho dinheiro, mas Lígia, tem muitas universidades que oferecem bolsas, tem muito cursos gratuitos aí oferecidos pelo Sesc, Senai, SESI, não é, Cláudia? A gente tem muita oportunidade de graça, gratuita, para se informar. É, e tem cursos online também, que normalmente são mais Curso baratos. Eu tenho que ir atrás, entendeu? essa é uma Nada época cai. muito boa. Essa é uma época muito boa. Tem muita É. gente bacana fazendo lives muito interessantes. E Que a gente de tem que aprender. graça. Você pode entrar, olha, a Casa do Saber está dando Casa do cursos Saber é gratuitos, incrível. Boa incríveis. lembrança. Casa do Saber. Gratuitos, com filósofos. Casa do É, Saber, boa se você lembrança. entrar. E você, eu, olha louca, tá? É porque eu sou doida mesmo. Eu tô fazendo um curso de física quântica. E tô pirando, mas tudo bem. Estou pedindo, mas eu estou centrada. Porque o trem tá super barato esse curso. É online. É gravado, que fica 2 anos, então eu não preciso acompanhar. Tá na sexta aula, eu tô na terceira, entrando para quarta, porque eu tô lenta, porque é difícil, é física também. Então, mas eu tenho tempo para isso. Depois tem os webinários, tem as explicações, né, para os leigos. Você é boa em E exatas? não, sou péssima. É Sou porque eu péssima, sou mas ótimo. sim, mas é tão profundo. Física quântica, que a equação não é nada. Não é nada. É o significado dela, Entendi. sabe? É a física das possibilidades. Então, fala de consciência cósmica, quântica. Então, o que as pessoas chamam de Deus ou um lado espiritual, só que de uma forma provada Sim, por átomos, é muito legal. Eu tinha partículas, no ondas. comentário, claro que eu, como bom leigo e nada racional, eu quase pirei, não entendi absolutamente nada do documentário. Mas é muito Qual? interessante, porque. Ah, então, não Ah, pergunta tá bom. nome. Eu vou Eu te lembrar, eu perdoo. falo e posto depois. Gente, eu coloco o nome desse documentário aqui nos caracteres do vídeo. Mas eu achei muito interessante, porque fala exatamente isso dos mundos paralelos, das coisas que. Reais, que você fala, cara, pode mesmo acontecer. É. Como eu sou uma pessoa agnóstica, a física quântica está me dando não é religiosidade, mas está me dando um conforto espiritual nesse sentido. Porque eu estou vendo pela física que realmente essas coisas existem, que chamam de Deus, e que a gente é isso tudo. Sabe? Então está sendo muito bom isso. Mas o que que eu estou fazendo com a minha quarentena? Eu estou me ocupando muito para não pirar, e mesmo assim a gente pira, né? Tem altos e Ó, estão baixos. perguntando aqui, aonde você está estudando física quântica? Qual é o site? É Quantum Academy. Vai na Quantum Quantum Academy. Academy. É Em do inglês. Amit. É do Amit Goswami, um físico nuclear indiano. Tem tradução, claro. Tem lives com ele o tempo todo. Tem tradução ou com legenda. E é isso. E é um preço, eles fizeram um preço maravilhoso, entendeu? Para um curso como esse. Olha, teve uma pergunta interessante aqui da Falcone, Adriana Falcone. Oiê! Sabe quem é Cláudia, Adriana? Posso falar quem é Adriana? quem é Adriana Fala. Falcão? Falcone. Quem é ela? Adriana é minha analista. Ah! E ela está em trabalho agora, então. Não, ela é um amor. Ela veio me prestigiar. O que que ela falou aí? Ela Foi perguntou uma coisa ela. muito interessante. A culpa da física quântica na minha vida é da Adriana. Ah, então a pergunta dela é por isso. Ela É o pergunta quê? assim: o que você diz sobre uma pandemia e a física quântica? A Adriana, não cheguei lá. Eu acho que isso foi Ainda uma não prova. cheguei lá.
Ainda não cheguei lá, tá? Eu tô na terceira aula, entrando na quarta. Tá? Poxa vida, você me deu uma rasteira online, ao vivo. Adriana, eu acho que ela não está estudando tanto Você quanto a pode gente nos falar ensina. aí. Foi ela. A Adriana é uma pessoa muito especial na minha vida, um grande encontro. Aliás, eu estou aguentando a quarentena por causa dela. Porque a partir dela, claro, de mim também, eu aprendi muito a gostar de mim mesma e de me aguentar e de gostar de conviver comigo. Então, eu estou aguentando bem essa quarentena por isso, porque eu Você se gosto acha de uma mim. pessoa difícil? Não, não é que eu seja difícil. Eu Às sou vezes super é. fofo. Tá, não, eu estou falando com a gente mesmo. Tem pessoas que não se suportam, não aguentam ficar sozinhos, que só se relacionam com o externo. Eu E corto eu meu pescoço, não. mas eu não falo quem aqui em casa é assim. Então. É muito louco. Não ficar sozinho, né? Porque estar sozinho não quer dizer que você seja só solitário, né? É Não. muito louco isso. É. É a solitude, né? Ou a solidão? Diferente. É, exato. E eu tô sozinha, sou eu e a Chiquinha, minha gata. Então, ficar, eu já tô em casa uns 40 dias ou mais. Porque eu sou louca, né? Eu não saio, não. Eu não estou mais. Eu acho que eu tô mais também. Porque a gente parou de gravar dia 16 de março. Eu fui gravar de manhã, aí todo o Globo foi lá, e Globosat, e dizendo, a gente parou junto com a Rede Globo, tudo. Parou. A gente só gravou de manhã e dali eu fiquei dentro de casa. Eu parei antes, eu estava fazendo The Four, o programa com a Xuxa, e não maquiava a Xuxa, eu maquiava o artístico todo, menos a Xuxa, porque às vezes eu falo, você trabalhava com a Xuxa? Não, não trabalhava com a Xuxa. Trabalhava, mas não diretamente. Sim. E a gente parou no início de março. Pois é, pararam antes. Nos pararam. Mas que, na verdade, é super compreensível e necessário, né? Vamos combinar. Pois é. É. Enfim, então eu devo estar bastante tempo. Porque eu conto, eu sou tão louca que eu conto a minha quarentena. Se eu saio na rua, já começo a contar de novo. Entendeu? E a Cláudia caiu. Conexão dela caiu. Deixa eu chamá-la de novo aqui pra gente. Cadê você, Cláudia Neto? Sua conexão Voltou. caiu. Voltamos. Você tá falando que você saiu na rua e começou a contar de É, novo. é. Aí, mas eu saí pouco. Eu fui um dia no banco, foi o último dia de banco aberto, que eu precisava resolver um negócio de uma senha para poder fazer tudo pela internet. Só por isso que eu fui. Fui de máscara. Na época não se usava máscara para ir para a rua. Não usava, eu fui. E teve gente. Teve um problema com uma senhora lá, que ela ficava perto de mim, eu mandava ela se afastar, e ela ficava perto, eu mandava ela se afastar. Ela, essa máscara aí não adianta de nada. Aí eu tive que tossir para ela sair. Eu fiz... Todo mundo saiu imediatamente. Só assim, né? Será que a Mas gente vai ficar enfim. mais neurótico, Cláudia, depois disso Hã? tudo? Você acha que a gente vai ficar mais neurótico ou mais cuidadoso depois disso tudo? Acho que vai mudar tanta coisa, eu acho que mais cuidadoso, sim. Vai mudar muita coisa, gente, depois disso. Muito. Não sei como é que vai ser teatro. Eu acho que teatro vão ser uma plateia grande, vai ter que ter um assento, entendeu? As pessoas vão ter que sentar distantes, entendeu? A gente vai ter que rever muita coisa até sair essa vacina, né? A gente não sabe nada. O Alex Nada. Figura dizendo assim, que deve ser Alex Acabou! Figurino. Cláudio, estou É. morrendo de saudades com meus 20 cabides. E temos Renato Bellini aqui também na Ai, live. bebê! Ai, que delícia, gente! Meus Amo. Estou amigos! fazendo Donna Summer com ele. Amo Renato Bellini, talentoso. Saudade! Cara, os 20 cabides. O Alex, ele é assistente de figurino no DPA. Ah, que legal.
Os 20 cabides é uma piada, porque nunca tem cabide, tinha cabide no meu camarim. O meu camarim lá da Leocádia é muita roupa, né? Eu gravo muito. Então é um camarim enorme, cheio de joia, de roupa pra caramba. E nunca tinha cabide para pendurar minha roupa, pessoal, porque eu sou uma pessoa organizada. Eu não largo minha roupa pra camareira guardar. Eu quero meu cabidezinho, que eu chego lá, coloco a minha roupa, boto meu roupão, vou maquiar. E nada de cabide. Sempre faltava cabide. Aí um dia eu falei assim: eu quero 20 cabides para ter um. No dia que eu chegar, aí o Alex falou: quer 20 cabides? Você vai ter 20 cabides. Aí saiu, captou 20 cabides. E aí virou nossa piada particular. Inclusive, ele tatuou 20 cabides nos dois braços: 10 aqui, 10 aqui. Maravilhoso, maravilhoso. Aí a Então, nossa piada: 20 legal. cabides. Algum fã já fez uma loucura dessa de tatuar coisas? Qual Oi? uma loucura? Qual a maior loucura de um fã fez por você? A Maitê, que é do Fãs da Cláudia Neto, eu acho que ela fez aí uma tatuagem. Over the Rainbow, é isso. Ah, E ela bonitinho, mostrou. The Rainbow, É. bonitinho. Eu acho que ela ia fazer meu nome, mas a mãe não deixou, ainda bem, né? Que a mãe não Ainda bem. deixou. Depois, se, de repente, ela deixa de gostar de você, tá teu nome lá grudado nela. Mas acho que ela era menorzinha, né? Não sei, eu acho que agora ela Ah, tem mas Over 18, the ela devia ser. Rainbow é lindo. Over the Rainbow é lindo. É bonito. Eu não tenho Bonito. nenhuma tatuagem, jamais farei. Ó, alguém entrou depois do que a gente falou bastante sobre DPA, mas estão perguntando se já tem data de estreia da 13ª temporada. Ainda não, né? Ó, eu vou repetir. A 13ª temporada, a princípio, vai estrear em agosto. E a 14ª em outubro. Só que a gente precisa estrear o filme antes, o DPA 3, que a estreia seria em junho. Com a pandemia, eu não tenho certeza de nada, nem Essas ninguém. datas mudam, claro. As Porque a coisas mudam. série depende de uma situação que acontece no filme, gente. Exatamente. O filme tem que estrear antes. Então, eu não sei se eles vão estrear o filme em streaming. Não sei de nada, entendeu? A princípio, a 13ª estreia em agosto. A Ô, princípio. Cláudio, a gente está caminhando aqui, porque sabe que depois de 1 hora o Instagram derruba a gente, né? Qual é o teu maior sonho nesse momento, além de sair da pandemia, da quarentena? Olha, eu adoraria que esse momento as pessoas melhorassem. Como gente, eu adoraria que a gente conseguisse ter um país melhor, com um presidente responsável. Ok, meu sonho é que Bolsonaro saia. Tudo pode Esse é o acontecer, meu milagres sonho. acontecem, né? E as Eu também. pessoas, e de uma forma geral, que a gente aprenda muito com essa quarentena a sermos pessoas melhores. A gente Respeitosos, entender, né, Cláudia? respeitar, entender que Tudo. somos iguais. E que não somos nada ao Respeitar mesmo tempo, né? o Porque. lixeiro que está trabalhando, se expondo, a pessoa que vem entregar comida para a gente. Sabe, a cada. Eu só recebo comida em casa, porque eu não saio. A cada pessoa que vem me entregar, eu dou R$ 10. E agradeço. É gratidão que a gente tem que ter por cada pessoa que trabalha, mesmo depois da pandemia, sabe? Eu acho que tem que haver empatia nesse momento e que a gente realmente mude. Que o mundo inteiro mude, sabe? A gente está dentro de casa, a gente entender que bicho em zoológico não é legal. A gente entender, se colocar, entendeu? De outra forma no mundo. Tinha Meirelles na nossa live. Desculpa, eu tive que interromper porque essa mulher. Filha! Oi, Totia Meirelles. filha! Não é uma live para qualquer um, tá entendendo? Filha, cadê você? Tá aí, Miguel Pereira ainda? Está, porque eu vi Saudade. ela na televisão com um fundo bem de interior. Exatamente. Tá lá.
no friozinho. Ah, que Delícia. delícia isso. Beijo, Sofia. Beijos. É, o mundo será diferente, né, Cláudia? Se a gente não mudar. Não é essa mudança clichê que toma, olhar para dentro. Não, gente, isso é óbvio. A gente tem que mudar mesmo, tem jeito, sabe? Então, eu desejo muito que encontre uma vacina para isso. Desejo que tenha cura. Eu desejo. Gente, está muito difícil. O que está acontecendo no Brasil é muito grave. As pessoas estão morrendo e vão morrer cada vez mais e mais e mais e mais. E mais. Então, não E adianta o aqui nem presidente começou, falar. hein? E aqui nem começou. Não, gente. Nós somos milhões. Imagina. Então, assim, é muito preocupante. E eu vou te falar, assim, por mais que eu esteja fazendo faculdade, eu estou fazendo várias turmas, que eu vou me formar. Eu tô aproveitando a quarentena fazendo uma limonada do limão. Porque eu não ia conseguir, eu ia ter que trancar, porque eu ia gravar sem parar. Eu tô acelerando. Me formaria em dezembro. Então, eu estou em várias turmas diferentes. Eu estou cheia de que eu estou fazendo um TCC difícil pra caramba. Meu TCC é O Herói Trágico na Obra Teatral de Chico Buarque de Holanda. Então, eu estou estudando tragédia grega, mitos, mitologia, Ésquilo, Sófocles, Eurípides, Shakespeare, O'Neill. É uma loucura. Então, você imagina. Ainda Eu faço aula imagino. de filosofia, de sociologia e física Santa Maria, quântica. mãe de Deus. E mesmo assim, sobra tempo de eu ficar deprimida Para. por causa da pandemia. Uma das coisas para eu não me deprimir é não ver jornal. Quando eu É, fico não, eu já me consumindo proibi de ver demais, televisão. eu fico Eu consumindo demais assisto isso, eu acabo. séries e quando eu começo a querer ficar deprimido, pensar, ai, o que eu vou fazer da minha vida? Eu vou lavar um banheiro. Lavar banheiro me Gente, é transforma. muito bom. Faxina é muito bom. Eu também. É. Se eu tô mal, eu Faço pego uma na faxina como vassoura. ninguém. Eu também. Amo. Estou quase fazendo um buraco na sala de tanto pano que eu passo. E cozinhar, tá vendo só? Tô aprendendo Estou muitas aprendendo a coisas. cozinhar. Ó, já fiz arroz de forno, já fiz. É, que mais que eu fiz outro dia? Até Ih, meu Deus, esqueci. nem lembro. Ah, tá. Não, está em ordem, meu amor. Arroz de Está forno. puxado. Tá bom. Cláudia, a gente precisa encerrar, mas olha, eu estou muito agradecido de você ter dedicado um tempinho aqui para a gente. Eu adorei. Muito lindo. Eu te admiro demais. Eu tomo a liberdade de me considerar seu amigo. Nós temos uma grande amiga em comum, que é a Fafi Siqueira, que foi quem nos Muito. apresentou. Apesar de eu já ter te Eu amo. conhecido antes por conta do teatro, mas assim, estou muito feliz da gente ter podido dividir esse tempo. E muito obrigado pela sua generosidade, pelo seu carinho, pelo seu talento e por tudo, por essa Ah, relação, por esses pensamentos e tudo mais. eu que te agradeço. Estou adorando estar aqui, apesar de que você é um visagista como esse, Beto, se ainda tiver aí, eu estou numa Tá, situação ele triste, né? Olha aqui a pessoa. Nossa, está aqui. eu acho que Ó, as uma pessoas coisa vão ficar, o importante. salão de, olha, os cabeleireiros vão ficar Sim. riquíssimos quando acabar Mas essa volta, né? quarentena. Para quem ainda está aqui na live com a gente, tem um papo de camarim com a Cláudia Neto e a Cláudia Ohana, bem divertido, lá no Papo de Camarim no YouTube. É, inscrevam-se nos canais e quero lembrá-los que essa live vai estar disponível no YouTube também. Então, Não sigam. ia ter um sorteio? Vai ter um sorteio, só que eu preciso do celular. Então, assim, eu vou. Aqui, ó, os brindes. Ó, você se inscreveu, você compartilhou, vai ganhar os Ah, pincéis. compartilhei. Então, eu vou fazer o sorteio assim que a gente terminar essa live. Para se você se inscreveu, se compartilhou, participou, aguarde que daqui a pouquinho sai o sorteio, a gente vai saber quem ganhou esse kit de pincéis. E toda terça-feira tem o Papo de Casa. É, para falar desse momento louco que a gente está fazendo, conhecer essas pessoas lindas que a gente encontra na vida, como Cláudia Neto. E semana que vem eu tenho Danilo Faro aqui, o irmão do Ah, que Rodrigo ótimo. Faro, que é um querido, já tivemos um prazer de trabalhar juntos,
E vamos falar sobre Aproveita e eventos. convida. Aproveita e convida a tua tia que tá aí, ué. Totia, eu fiz um papo de camarim com ela, Ah, isso eu já não sei, fez, porque o tá. camarim se perdeu, eu preciso fazer outro. Já falei isso para ela, eu acho. Mas Ah, vamos fazer um tá. papo de casa, Totia. Você aí em Tá. Bento Ribeiro, eu aqui na Praia Grande. Bento Ribeiro, não, meu. Tá em Miguel Eu falei. Pereira. Miguel Bento Pereira, Ribeiro, irmão do Miguel Pereira. Bugê. Ah, você é de São Paulo, não sabe nada. Ah, Daqui. meu Deus, desculpa. É do lado, praticamente. Mentira, É. né? Enfim, mas Cláudia, muito, muito obrigado. Espero que você tenha curtido esse momento. Adorei, adorei estar aqui. Amei. Então, Então, ó, gente, ó, muito, muito um obrigado. beijo da Chiquinha também para você. Mas, Tá? aqui, ó. Vem cá, Maria Eugênia. Vem cá, Maria Eugênia. Ela tá roncando. Ela Você é fica minha do lado. filha, gente. Esse é o meu amor. Maria Minha Eugênia e companheira. Maria Ah, Félix. Chiquinha. Olha lá. A Maria Félix não está aqui. A Maria Félix dorme no quarto, mas essa daqui fica aqui comigo. Gente, Cláudia. Love you. Obrigada. Obrigada quem assistiu. Obrigado. Um beijo em cada um, tá bom? Um beijo em E a você. assistam DPA que eu Hã? assisti. Tchau, gente.